4-2-2 dropa direto, você entendeu como funciona, né? Aê, a Jota começa numa só voz, Zona Leste. Por favor, vamos mostrar a nossa força. Quem quer batalha boa, cremosa, cabulosa, crocante, gratinada, grita o quê? Sangue! Vem com a mão lá em cima, família, vem com as duas mãos lá em cima, né? Geral, levanta a mão daquele jeito. Geral, levanta a mão. Geral, levanta a mão. Geral, levanta a mão. Geral, levanta a mão. Os planos latinos, skatista, ladrão. Vem, corrida. Eu sei que sou um ciclo vicioso da vida. Em cada batida coloco meu desempenho. E sua forma que eu lido das ruas de onde eu venho. Da Viena, de Roraima, hoje cê vai se fuder. Você vai sentir aqui o drama da Leste de SP. E hoje pra você ver como aqui é natural, eu vou enterrar seu corpo aqui logo no quintal. Como cê vai enterrar se tá travando? Presta atenção no que você tá falando. Ciclo vicioso te abacalha. Ciclo vicioso é o comum que você leva pras batalhas. Cê entendeu, por isso cê vai perder. Cê fala pé da Leste, por isso cê toma um pau. Eu sou underground, eu sou hip hop. Rimo na Leste em casa igual eu rimaria no Nacional. Mas se você foi pro Nacional e não ganhou, venho rimar igual eu pra tomar um pau. Eu encosto com o copo é meu amigo. É um ciclo vicioso. Eu tô com a água corrompido. Tô com a água corrompido. Só que vou caminhar agora não tem improvisada. Eu sou cara roquili, então agora não dá nada. Porque sem sua bebida você só toma porrada. Se eu tô roquili, eu tiro o peso da canela. Hoje cê vai entender qual que é o peso da favela. Aê parceiro, eu não me iludo, eu admito. Se bêbado eu já mato, sobro na base eu trucido. Nunca te vai me trucidar, eu não perco pra você. E na base agora eu te explico aqui o porquê. Tamo aqui no estado de Barreto e JP, rimando com a J, a série B de SP. Eu não tá no estado do Barreto e do JP. Nós tá estado das rimas, estado do RAP. Enquanto você acha que estado é duas pessoas, nós tem no fundo do lixo mostrar que é rima boa. Rima boa eu aprendo em qualquer lugar. Não é só em SP que ele sabe improvisar. Aprendi uma coisa palavreira. Existe vários Neymar em quebrada que ainda não tem chuteira. Coisa, vem geral, vem geral, vem geral, com a mão lá em cima. Segundo round daquele jeito. Cabeça lá em cima. Quando eu bebo, eu fico girando assim. Nem tô louco girando, você perdeu.
você é o seu TikTok popô. Porque pra isso é no TikTok, pra eles você pede flow. Rima do Magrão. Olha só, mas que vacilão. É com meu dinheiro, ó que coisa louca. Então com meu dinheiro, 10 real, pra hoje cê cala a boca. Você vai entender que agora você já toma um pau. Na rima aqui, você não tem um instrumental. O cara quer me dar 10 real. Essa porra aqui vale mais que o valor sentimental. Vou te dar 10 real porque você não merece 500. Aí moleque, acho que você não tem essa resposta. Tá comendo nota, tá com mó bafão de onça. Bota um só aí com vontade, o terceiro round. Barulho pra quem começou, barulho pra quem gostou das imagens da Viena! Diferentemente, barulho quem gostou das imagens de Ajeta! Barulho para o terceiro round! Ajeta. Jurados, em 3, 2, 1. Ajeta pra próxima fase! Mas aí, família, muito barulho pro Gabriano! Monstro, diretamente de Roraima. O Bravo, obrigado, monstro! Vamos que vamos! Aí, família!